Boa noite, meus irmãos. Boa noite a todos vocês que nos assistem. É muito bom nós estarmos aqui mais uma vez para celebrarmos juntos ao Rei Jesus, ao nosso Pai Celestial, que nos ama, que entregou o seu Filho amado para pagar o preço dos nossos pecados na cruz. Esse domingo especial, um domingo onde nós celebramos o Dia dos Pais, onde muitos de nós podemos ter um dia agradável junto das nossas famílias. Eu quero convidar você a começar esse momento abrindo a sua Bíblia comigo. Eu quero convidar você que está em casa a abrir sua Bíblia na carta de 1 João, no capítulo 3, o versículo 1. Eu vou dar um minutinho aí para você pegar sua Bíblia em papel, abrir junto comigo nesse texto da Palavra de Deus, que vai falar desse pai amoroso. No dia de hoje, muitos estiveram aí com seu pai, aqueles que têm o privilégio de ter o pai junto, puderam ter momentos alegres. E esse texto fala do nosso grande pai, nosso criador, nosso pai amoroso, que nos ama tanto. Esse texto vai nos lembrar quanto o nosso pai nos ama. 1 João 3:1 vai dizer assim: Vejam como é grande o amor do Pai por nós, pois Ele nos chama de filhos, o que de fato somos. Mas quem pertence a este mundo não reconhece que somos filhos de Deus, porque não o conhece. Que privilégio, irmãos, é poder ser chamado filhos de Deus. Que privilégio é poder ter um Pai tão bondoso e amoroso que nos ama. Pode ser que hoje você não esteja com seu pai já não esteja aqui, pode ser que seu pai esteja longe, pode ser que o isolamento social tenha te afastado de você estar com seu pai no dia de hoje. Mas você pode ter certeza que existe um Pai Celestial que te ama e que mesmo você não merecendo, ele te chama de filho e não desiste de você nunca. E por conta dessa esperança, nós podemos celebrar esse santo e precioso nome. E isso enche o nosso coração de alegria. Eu convido você a orar comigo nesse momento, agradecendo esse Deus. Deus, obrigado. Obrigado, Pai, porque o Senhor nos chama de filhos. Obrigado porque o Senhor nos adota como filho. Mesmo nós que não merecemos, Deus. Obrigado porque o Senhor entregou o seu único filho para morrer naquela cruz e pagar o preço que nós não poderíamos pagar, para que hoje nós pudéssemos ser chamados de filhos de Deus, aqueles que creem no sangue de Jesus. Obrigado, Pai. Obrigado por tamanho amor para com as nossas vidas. Nós queremos te agradecer, Pai. Te agradecer infinitamente, Deus. Obrigado, Pai. Meus queridos, nesse espírito de gratidão, de amor, eu quero convidar você a soltar a sua voz. Você aí na sua casa, a cantar essa música que o nosso grupo de louvor preparou nessa noite. Eu quero que essa alegria, dessa esperança em Cristo Jesus, possa transbordar na sua casa. Que você acompanhe essa letra e que essa verdade que nós vamos cantar seja a esperança da sua vida e que você possa cantar para Deus nesse momento. Alegria em crer em Cristo, em ser.
paz e salvação. Cristo, Cristo, eu confio em teu nome, em teu poder. Cristo, meu Senhor amado, faz em minha fé crescer. Boa noite, irmãos. Como é bom estar aqui mais uma vez com os irmãos, né? E como é bom também podermos estar falando com Deus por meio da oração. Vamos estar orando agora, lembrando de todas as famílias, lembrando dos pais. E principalmente vamos orar para aquelas famílias que estão enlutadas. Infelizmente, o Brasil já atingiu uma média de 100 mil mortos. Então, vamos estar lembrando dessas famílias, das famílias daqueles policiais também, que perderam, né, os seus entes queridos, que Deus possa estar consolando, mas também vamos lembrar de agradecer pelo cuidado do nosso Deus. Vamos orar? Senhor Deus, nosso Pai, louvado seja o Senhor por tuas misericórdias que se renovam a cada manhã. Obrigada, Senhor, pelo Teu cuidado e pelo Teu amor com as nossas vidas, Pai. Obrigada, Senhor, porque o Senhor é o nosso Pai, o Senhor nos adotou como filhos por meio de Cristo Jesus, louvado seja o Senhor por isso. Nós Te agradecemos pelo sustento de cada dia, nós Te agradecemos, Senhor, porque o Senhor é o refúgio das pessoas que estão enlutadas, o Senhor é o consolo das viúvas e dos órfãos, Pai. Em nome de Jesus, Senhor, esteja com essas famílias neste momento. Que o Teu Espírito Santo, Pai, venha tocar ao coração daquelas pessoas que ainda não Te conhecem e que elas possam, Pai, conhecer o Senhor, mesmo em meio à dor, Pai, que elas possam ver o quanto o Senhor as ama e o quanto o Senhor cuida delas, Pai. Em nome de Jesus, também entregamos nas Tuas mãos a família desses policiais que infelizmente morreram, Pai, essa semana. Que o Senhor possa estar tendo misericórdia dessas famílias, Senhor. Que o Senhor possa estar dando suporte, levando pessoas até eles, Pai, para ajudá-los nessa caminhada tão difícil, Senhor. Também quero orar, Senhor, pelas famílias que os pais estão internados, Deus. Que o Senhor esteja ali com a equipe médica, cuidando, restaurando a saúde, dando consolo também para a família, os fortalecendo, Pai, revigorando, Senhor, as forças, Pai, que neste momento muitas vezes nos faltam, Senhor. Esteja à frente, Pai. Quero Te agradecer, Senhor, porque o Senhor tem se mostrado presente nas nossas vidas. Muito obrigada por isso, Senhor. Obrigada pela nossa igreja, pelas famílias da nossa igreja, pela equipe, Senhor, que tem conduzido tão bem, Pai, esses cultos online. Quero Te agradecer pelo conhecimento que o Senhor deu a cada um. Muito obrigada, Senhor, porque mesmo em meio a situações tão difíceis, o Senhor tem nos proporcionado, Pai, esses momentos, Deus. Mesmo à distância, nós sabemos, Deus, que tem os nossos irmãos assistindo, Pai, esses cultos. E que seja, Senhor, para a honra e glória do Teu nome, Senhor. Que o Senhor esteja cuidando dos nossos corações agora, para que nós venhamos a entender aquilo que o Senhor tem a falar para a gente nessa noite. E que o Teu Espírito Santo, Pai, esteja quebrantando o coração de todos os nossos queridos irmãos que estão assistindo, os nossos visitantes,
Que o Senhor venha nos conduzir, Pai. Que nosso coração esteja pronto, Pai. E que a Tua palavra venha causar mudanças nas nossas vidas, Senhor, em nome de Jesus. Muito obrigada por tudo e louvado seja o Teu nome, Pai. Em nome de Jesus, amém. Graça e paz, irmãos. Muito boa noite a todos. E eu gostaria de dar sequência à nossa reflexão no Evangelho de Marcos. E, na sequência, nós estamos dentro de um momento no ministério do Senhor Jesus Cristo, onde Ele está tratando diretamente o coração dos seus discípulos e, por assim dizer, também aqueles aos quais tomarão uma decisão de segui-lo como seu Deus, como seu Mestre, como seu Senhor, como seu Salvador. E Ele trata o coração dos seus discípulos. E situações têm acontecido, como nós vimos domingo passado, Jesus tratando o coração dos discípulos diante de um público infantil, onde eles os repreenderam, os impediram de estar ali presentes, e Jesus então trata o coração deles para que eles pudessem ter um coração agradável ao Senhor, um coração tratado, um coração, sobretudo, que lembra o próprio coração do seu Senhor, do seu Mestre, o próprio Senhor Jesus Cristo. E hoje, na sequência, também vamos ver que seguimos na mesma linha. O evangelista Marcos, ele traz essa preocupação que caminha na mesma linha de trabalhar no coração dos discípulos. Por isso, o tema que eu quero desenvolver com os irmãos nessa noite, e é um texto conhecido, é esse tema que nós temos aqui: herança celeste e riqueza terrena. E o texto que nós vamos meditar é Mateus, capítulo 10, verso 17 a o verso 31. Nós temos dois temas aqui antagônicos, ou seja, que são aparentemente contrários: céu e terra. Qual é a ligação que existem entre esses dois temas nesse trecho das Escrituras que vamos meditar aqui? Qual é a ligação com o Evangelho de Marcos? O Evangelho de Marcos, que vem apresentando o Senhor Jesus Cristo como, de fato, o Messias, o Rei prometido, detentor de glória, o originador da salvação, que aqui se faz habitar entre nós, e conclama que creiam no seu nome, que creiam na sua pessoa, na sua obra, e então haja arrependimento e confiança para perdão de pecados. Diante da presença do Rei, que é o servo sofredor que veio morrer numa cruz, Jesus traz ensinos profundos para nós nessa noite. E pensando nesse texto que vai falar do jovem rico, nós temos aqui lições importantes sobre as riquezas terrenas e o reino de Deus. Jesus vai aproveitar essa ocasião, onde nós vemos no texto três momentos onde surgirão três questionamentos que o Senhor aproveitará a ocasião onde um jovem rico que o procurou, procurando entender como herdar a vida eterna, como receber a vida eterna, contrastando com essa realidade da sua condição social, que era uma condição de riqueza grande e abastada. E quando pensamos nos ricos deste mundo, nós estamos lidando aqui com dois temas. Domingo passado foi as crianças e o Senhor. Aqui estamos lidando a riqueza e a pobreza. Quando tratamos de riqueza, de recursos, de bens, nós estamos falando de provisão, de suficiência, daquilo que é utilizado para sustentar uma vida. E é nesse contexto daquilo que é buscado para providenciar a subsistência humana que nós lidamos com situações interessantes para o discipulado, para aqueles que querem de fato seguir ao Senhor Jesus Cristo. Portanto, nós temos três questionamentos necessários que nós encontramos nesse texto aqui. O primeiro deles se encontra no primeiro momento desse episódio de Jesus Cristo com os seus discípulos, a partir do verso 17. Do verso 17
ao verso 22, nós temos a primeira cena desse episódio aqui que vamos meditar. Vamos ler então e vamos discorrendo sobre eles aqui. Quando Jesus, verso 17, ia saindo, acabara de abençoar as crianças que foram impedidas pelos seus discípulos, um homem correu em sua direção e se pôs de joelhos diante dele e lhe perguntou. E aqui nós temos o primeiro questionamento da nossa reflexão. E é interessante nós notarmos aqui, porque até esse presente momento, uma excelente atitude é vista diante do Senhor. Nós temos um homem que os outros evangelhos, Marcos e Lucas, vão dizer que ele era jovem, ao que tudo indica, um jovem na cultura judaica, ele tinha menos de 40 anos de idade. Então não pense num jovem de 18 anos, provavelmente entre os seus 30 e os seus 40 anos de idade. Todos os evangelhos concordam que ele era um homem extremamente abastado financeiramente. E qual é a postura dele? Ele corre interessado até Jesus Cristo e se coloca de joelhos. Uma postura de reverência, uma postura de respeito, uma postura de interesse. E então, o primeiro questionamento é lançado. E ele, então, faz a pergunta que eu diria para nós aqui, que é a pergunta que vale US$1 milhão. Por quê? Quem não quer ter vida eterna? Olha o texto, diz: bom mestre, que farei para herdar a vida eterna? Essa herança, essa vida eterna, ela é, o fato de herdar a vida eterna, ela é uma expressão judaica comum. O judeu, ele tinha essa perspectiva. Se você olhar comigo para o livro de Salmos, capítulo 37, versículos 9, 11 e 18, você verá esse conceito. Salmo de número 37, verso 9, depois o 11 e depois o 18, que diz assim: pois os maus serão eliminados, mas os que esperam no Senhor, os que confiam no Senhor, receberão a terra por herança. Esse é um conceito judaico da posse da terra. No caso, a terra prometida, um espaço físico territorial prometido por Deus para o povo da aliança. Verso 11: mas os humildes receberão a terra por herança e desfrutarão pleno bem-estar. E depois no versículo 18: o Senhor cuida da vida dos íntegros e a herança deles permanecerá para sempre. Aqui nós percebemos essa ideia de herdar a vida, é algo comum no pensamento judaico. Mas se você estiver pensando, e a vida eterna? A vida eterna tem a ver com o céu, tem a ver com a eternidade. Como que o judeu entende isso? Bom, nós temos um texto que nos dá uma pista para que nós compreendamos que mesmo no Antigo Testamento havia uma expectativa de vida após a morte. Basta você ler comigo Daniel, livro de Daniel, capítulo 12, verso 2. Daniel 12, 2, diz assim: multidões que dormem no pó da terra, essa é um eufemismo, né, para se referir à morte, ninguém está no sono, ninguém está dormindo quando morre, tá? É apenas uma linguagem simbólica, um eufemismo para suavizar a realidade da morte. Então ele diz: multidões que dormem no pó da terra acordarão, uns para a vida eterna, outros para a vergonha, para o desprezo eterno. Aqui então nós já percebemos que há uma recompensa, tanto para o céu quanto para o inferno, tanto para a vida eterna quanto para a condenação eterna. Esses textos fizeram a mentalidade teológica do judeu que tinha essa preocupação com o seu futuro. E esse homem de joelhos lança essa pergunta ao Senhor Jesus Cristo. Mas é justamente nesse questionamento que nós todos deveríamos fazer também, quem não quer ter a vida eterna, que surge um debate mais profundo
que vai apontar, de fato, para o objetivo de Jesus e do evangelista Marcos nesta passagem aqui, que eu quero que você acompanhe comigo agora. Verso 18. Respondeu-lhe Jesus. Presta atenção. Marcos 10, 18. Por que você me chama bom? Ninguém é bom a não ser um que é Deus. Ora, Jesus não é Deus? Por que ele não aceita esse título que ele mesmo aqui acabou de apregoar, dizendo que somente Deus é bom? Porque, na verdade, essa é uma pergunta retórica, essa é uma pergunta que tem o propósito de levar aquele homem que procurou ao Senhor Jesus Cristo a fazer um questionamento interno do seu coração, das motivações pelas quais ele foi conduzido a buscar essa orientação do Senhor Jesus Cristo aqui. Então Jesus sai da bondade humana, que era o alvo do coração daquele homem. O texto nos mostrará que esse homem, ele acreditava que ele era bom e virtuoso aos olhos de Deus. Você vai ver isso nos próximos versículos. Mas logo no início, na resposta de Jesus, com uma pergunta, ele já centraliza o foco do seu ensinamento, ao dizer que bom mesmo só há um que é perfeito, que é o próprio Deus. Por isso ele sai da bondade humana para a bondade divina. Ele começa a trabalhar a ideia aqui de que o mérito pessoal, então, que esse jovem vai demonstrar aqui, ele foi refutado, ele foi rechaçado. Note os versículos 19 em diante, quando o Senhor Jesus Cristo vai lidar com um bom padrão para que nós possamos avaliar a nossa capacidade de comprarmos ou não a vida eterna, se é que nós podemos comprar a vida eterna. Verso 19. Você conhece os mandamentos. Não matarás, não adulterarás, não furtarás, não darás falso testemunho, não enganarás ninguém, honra teu pai e tua mãe. Jesus estabelece aqui um padrão de medida para que aquele homem pudesse se autoavaliar. A citação aqui de Jesus é dos 10 mandamentos, da parte dos 10 mandamentos que estão relacionados mais ao nosso contato com as pessoas. A primeira parte dos 10 mandamentos é o meu relacionamento com Deus. A segunda parte é o meu relacionamento com o meu próximo. Por isso que o Senhor Jesus, quando resume toda a lei, ele diz: amarás o Senhor teu Deus e amarás o teu próximo como a ti mesmo. Onde resume todos os mandamentos aqui. Mas ao estabelecer esse padrão de medida aqui, a reação do homem ainda é uma reação equivocada. Porque agora você vai perceber que ele deixa muito claro qual era a sua visão de si mesmo. Veja o versículo 20. E ele declarou: mestre, a tudo isso tenho obedecido. E olha o detalhe: desde a minha adolescência. O que ele está dizendo aqui, em outras palavras, é que ele se achava bom aos olhos de Deus e aos olhos dele, principalmente, porque ele era um fiel seguidor obediente do padrão de Deus. Ele se achava muito bom, ele se achava uma pessoa merecedora, ele tinha uma autoconfiança exagerada, perigosa, por sinal. Nós vamos ver isso nos versículos seguintes, verso 21. Jesus olhou para ele, e aqui que me encanta o olhar do nosso Senhor. O texto diz que e o amou. Jesus olha para ele com compaixão, porque Jesus percebe o engano do coração dele. Jesus vê nele alguém que, apesar de se achar muito bom, era alguém que precisava totalmente da graça de Deus sobre a sua vida. Olha, o versículo diz o seguinte, verso 21. Falta uma coisa para você, disse ele. Vá, venda tudo o que você possui e dê o dinheiro aos pobres, e você terá um tesouro no céu. Depois venha e siga-me. A resposta de Jesus ao primeiro questionamento é concluído aqui, porque Jesus não somente aponta o coração daquele homem, como mostra a resposta completa. Veja comigo. Quando esse homem recebe de Jesus uma listinha de mandamentos, e cá entre nós,
Nós gostamos de listinhas de coisas. Nós gostamos de ter uma lista do que nós podemos e o que nós não podemos fazer, porque esse é um falso, uma falsa sensação de certeza que o nosso coração traz para nós, porque nós começamos a ver muitas vezes listinhas do que fazer e do que não fazer e queremos nos esforçar para aquilo. E na medida em que vamos esforçando para pôr em prática, nós começamos a ter uma visão equivocada de nós mesmos. Ou seja, o legalismo toma conta do nosso coração. Quem nunca se comparou diante de uma outra pessoa que se achava mais pecadora do que ela mesma e disse, ah, mas eu não faço isso. Eu não sou assim como aquela pessoa. Eu não cometo esse tipo de coisa. Eu não falo desse jeito. Eu não pratico esse tipo de coisa. Alguém que estabeleceu uma lista de regras e que consegue cumprir essas regras e que por conta disso diz, olha, eu não sou como é aquela pessoa, olha como eu sou muito bom. Quantos crentes já não cometeram esse tipo de pecado? O legalismo. Olhando para uma listinha que eles fizeram, ou que retiraram da própria palavra de Deus, onde eles eram capazes de pôr em prática e começaram a se julgar bons demais, virtuosos demais. Então, esse primeiro questionamento aqui, que é muito importante, como ter a vida eterna, ele começa a ter o seu desfecho nessa orientação do Senhor Jesus Cristo. Ele olha para o homem aqui e diz, olha, só falta uma coisa para você, vender tudo que você tem e depois vir e me seguir. Aqui ele já está apontando para o discipulado, porque o discípulo é aquele que segue ao Senhor Jesus Cristo. Então, ter a vida eterna não é só levantar a mão e entregar a vida a Jesus Cristo num culto público. Ter a vida eterna é tomar uma decisão de se arrepender e crer nas boas novas e então caminhar em direção a Deus, permitindo que Ele transforme a sua vida para que você se torne mais parecido com Ele. Mas o texto aqui também nos apontou para a maior miséria do coração humano. Por quê? Apesar desse moço ter um compromisso espiritual notável, extraordinário, ele cumpria tudo aquilo desde a sua adolescência, o que que lhe faltava? Faltava-lhe o coração. Ele não era alguém que amava a Deus da forma com que Deus se agrada. Mas nós vamos tomar um susto, porque nós vamos perceber que para ter esse tipo de coração, ninguém é capaz de ter. Por que isso, meus irmãos? Porque a segunda cena da nossa história aqui continua. Tá? Ela termina a primeira cena no versículo 22, com a reação desse moço. Olha só o versículo 22. Diante disso, ou seja, diante da fala de Jesus de que ele deveria vender tudo e dar aos pobres, ele ficou abatido e afastou-se triste porque tinha muitas riquezas. Aqui você percebe que a orientação certeira de Jesus, que atingiu o coração daquele moço, revelou a sua autossuficiência e o seu apego aos seus bens materiais. As suas riquezas lhe exigiam uma fidelidade maior do que a fidelidade que um servo, que um discípulo de Deus tem que dar para o próprio Deus. Então, nós percebemos aqui, meus irmãos, que esse homem achou que ele era capaz de guardar a própria lei pela própria força, mas o Senhor Jesus olhou para a fraqueza do coração dele, que era a ganância. E ao olhar para a ganância e com uma simples orientação, desnudar, né, arrancar o véu dos seus olhos e mostrar para ele que faltava-lhe, na verdade, muita coisa. Né? A primeira delas é ser humilde, é abrir mão desse desejo profundo. Então, esse jovem vai embora e agora sobra apenas os discípulos na conversa. E olha que interessante, a segunda cena nos levanta um segundo questionamento. Veja comigo o versículo 23. Jesus olhou ao redor e disse aos seus discípulos, como é difícil aos ricos entrar no reino de Deus. Por que ele diz isso? Porque não é por mérito humano, não é pelo que eu faço que eu vou entrar no reino de Deus. Verso 24. Os discípulos ficaram admirados com essas palavras. Nós precisamos dar atenção aqui para as reações dos discípulos, porque isso nos diz muito sobre o que o texto está nos ensinando. Mas Jesus traz ênfase ao que ele está ensinando. Ele diz, mas Jesus repetiu, filhos,
como é difícil entrar no reino de Deus. Ou seja, não pode ser por mérito humano. E aí Jesus usa uma ilustração próxima ao contexto deles. Verso 25. É mais fácil passar um camelo, que era o maior animal daquela localidade, pelo fundo de uma agulha, do que um rico entrar no reino de Deus. O que Jesus está ensinando aqui é: não é possível por esforço próprio alguém entrar no reino de Deus. É necessário que haja uma intervenção de fora para socorrer a essa necessidade humana. E aí então nós encontramos o segundo questionamento. Os discípulos ficaram perplexos e perguntavam uns aos outros: neste caso, então, quem pode ser salvo? Por que que eles fazem essa pergunta? Porque, baseado em Provérbios capítulo 10, versículo 22, o judeu acreditava que alguém rico era alguém bem-aventurado, era alguém próspero de tal maneira que ele era o melhor candidato para herdar a vida eterna. Provérbios 10, 22 diz assim: a bênção do Senhor traz riqueza e não inclui dor alguma. A bênção do Senhor traz riqueza e não inclui dor alguma. Certamente aqui, esse texto foi tirado de contexto, porque esse entendimento, ele não bate com o restante das Escrituras. Desde o Jardim do Éden, quando Deus promete que um descendente viria e pisaria a cabeça da serpente para socorrer a miséria humana por causa do pecado, nós percebemos que a salvação, que é o foco dos discípulos aqui, eles perguntaram, neste caso, quem pode ser salvo, só é possível por uma intervenção graciosa da parte de Deus, que é o único que, segundo o Senhor Jesus Cristo, é bom diante de todos aqui. E Jesus olhou para eles, verso 27, e respondeu, dando-nos a resposta a esse questionamento: para o homem é impossível, mas para Deus não. Todas as coisas são possíveis para Deus. Ou seja, conforme Jonas 2:9 diz, a salvação pertence ao Senhor, é a iniciativa do Senhor. Efésios capítulo 2, versículo 8 e 9 diz que pela graça sois salvos, isso não vem de vós, é dom de Deus, não por obras, para que ninguém se glorie. Enfim, esses questionamentos aqui nos levantam a importância de nós analisarmos com clareza que a herança celestial, ela não pode ser comprada pelos bens materiais. E ela não é fruto de um coração que se apega a esse mundo, que se debruça amorosa e apaixonadamente falando pelas riquezas deste mundo ou por qualquer outra coisa que possa se apegar nesse mundo. Como o próprio reformador da igreja, João Calvino, disse que o nosso coração, ele é uma verdadeira fábrica de ídolos. E ídolos são coisas que tomam conta da nossa vida, que fazem com que nós nos apeguemos a elas e façamos uma escolha errada, rejeitando a Deus para amar coisas ou pessoas. Então, o segundo momento aqui, descrito por esse segundo questionamento que os discípulos agora o fazem aqui, Jesus está descortinando da mente deles como alguém pode de verdade herdar a vida eterna. Somente pela graça de Deus é possível que alguém encontre a salvação. Mas isso tudo surge num contexto de discipulado, onde Jesus já salvara esses homens e os estava ensinando, pela fé, porque ele ainda iria morrer, esses homens, eles estavam tendo o seu coração tratado aqui nesse momento. E aí surge a terceira cena desse momento aqui, onde Pedro faz um outro questionamento, não numa forma de pergunta, mas numa afirmação, ao olhar para a sua escolha e a escolha dos seus irmãos discípulos ali também. O versículo 28, nós chegamos à última parte desse episódio aqui nessa noite. Então Pedro começou a dizer-lhe: nós deixamos tudo para seguir-te.
Lembra que o Senhor Jesus disse ao moço, vá, venda tudo o que você possui, depois venha e siga-me? Pedro está dizendo, olha, e nós? O que será de nós? Nós tomamos a atitude que o Senhor requereu àquele moço ali. E aí, qual é a nossa recompensa? Então, Jesus respondeu no versículo 29. Digo a verdade. Ninguém que tenha deixado casa, irmãos, irmãs, mãe, pai, filhos ou campos, por causa de mim e do Evangelho, deixará de receber 100 vezes mais já no tempo presente, casas, irmãos, irmãs, mães, filhos e campos, e com eles perseguição, e na era futura, a vida eterna. Você percebe? Jesus então anuncia a recompensa daqueles que fizeram a boa escolha de confiar em Deus e de abrir mão de tudo que poderia tomar o centro dos seus corações. Amados, Jesus então aqui, ele volta para a questão inicial que ele dialogara com aquele moço rico que o indagara sobre como herdar a vida eterna. E Jesus Cristo encerra dizendo o ensinamento claro, contudo, verso 31, muitos primeiros serão últimos e os últimos serão primeiros. Aqui ele mostra que a escala de valores no reino de Deus é invertido. Os improváveis chegarão e talvez os prováveis não chegarão. Terão acesso ao reino de Deus aqueles que tiverem a atitude correta diante do Senhor. Então você percebe que esses três questionamentos aqui nos ensinam muito sobre a herança celestial e as riquezas terrenas. Por isso, eu gostaria de deixar aqui algumas orientações para o irmão e para a irmã. Primeira informação importante, você que está nos assistindo. Não adianta nada achar que pela sua prática, pela sua bondade e pela sua qualidade de caráter, você poderá chegar na porta do céu e exigir um lugar no céu. A salvação é pela graça somente. Mas o texto nos mostrou que Jesus Cristo, ele escancarou as motivações do coração daquele homem. Ele achava que ele era um bom religioso. Na verdade, ele era um bom religioso, mas ele não estava salvo. Ele precisava abandonar tudo aquilo que o tomava conta do seu coração. Por essa razão, se algo me domina, eu preciso me desapegar. Meus irmãos, aquele que quer ser um discípulo de Jesus, lembra, a salvação ela é acompanhada de comprometimento com a causa do Evangelho. Vá, venda tudo e depois venha e siga-me. Essa ideia que Jesus implanta ali para aquele moço diante dos discípulos, dizendo o seguinte, você precisa aceitar o meu convite abrindo mão da sua própria confiança em qualquer coisa que esse mundo possa lhe dar. Mas, se alguma coisa está me dominando, eu tenho que rapidamente tomar uma decisão de me desapegar internamente. O Senhor Jesus prometeu uma recompensa. Não faltará nada. Não ficaremos sem socorro e sem amparo e teremos 100 vezes mais nesta vida presente, inclusive aqui. Por essa razão que para ser um discípulo do Senhor Jesus, nós precisamos lembrar, meus irmãos, que a vida cristã, ela envolve certos sacrifícios, mas ela também contempla recompensas maiores para aquele que está de todo o coração entregue nas mãos do Senhor. Há alguma coisa que você precisa entregar nas mãos do Senhor? Há algum status? Alguma posição social? Há algum bem que você jamais abriria mão por causa do Evangelho? Há uma pessoa, um filho, um cônjuge, um emprego? Se essas coisas dominam você, se elas guiam os seus passos, de tal maneira que isso atrapalhe o seu desempenho com Cristo Jesus, tome cuidado, porque pode ser que a sua escolha lá atrás não tenha sido bem feita e isso ainda esteja sendo visto nesses momentos onde talvez nós não estejamos dispostos a realizar sacrifícios por amor a Jesus Cristo. Aquele que quiser vir após mim, negue-se a si mesmo, tome a sua cruz, venha e siga-me. O que tem valor, meus irmãos, para esse mundo, muitas vezes perde o sentido no reino de Deus.
Por isso que o Senhor Jesus Cristo tratou direto na fonte do coração daquele moço que achou que era virtuoso e que, por causa da sua virtude, poderia entrar no céu. Não foi assim, não será assim, porque a palavra de Deus nos ensina que somente a graça de Deus concede entrada no reino de Deus. Somente a graça de Deus concede entrada no reino de Deus. Vamos orar? Senhor, nos livra de nos apegarmos às coisas deste mundo, ao dinheiro. Mesmo pobres, podemos ser gananciosos. Mesmo ricos, podemos estar perdidos. Tenha misericórdia do nosso coração e nos ajuda a sermos discípulos desapegados deste mundo e apegados ao Senhor. Para a tua glória, em nome de Jesus. Amém. Somente a graça de Deus concede entrada no reino de Deus. Deus te abençoe. Meus irmãos, antes de nós terminarmos esse culto, ainda temos um momento muito especial aqui. Hoje, Dia dos Pais, tenho certeza que você teve um dia muito agradável aí junto com a sua família, mas ser pai é um privilégio de Deus. É um privilégio que Ele concede a nós. Ele, o nosso Pai de amor, nos dá esse privilégio. O Salmo 127 diz que os filhos são um presente do Senhor, uma recompensa que Ele dá. Os filhos que o homem tem em sua juventude são como flechas na mão do guerreiro. Feliz o que tem, uma aljava cheia delas não será envergonhado quando ele enfrentar seus inimigos às portas da cidade. É um privilégio muito grande que Deus dá. Você, homem, que hoje pode comemorar o Dia dos Pais junto com seus filhos, que presente você tem do Senhor. E tem um pessoalzinho aí que preparou uma homenagem muito especial para você, papai. Quero que você acompanhe do lado do seu filho, você que tem esse privilégio. Veja o que eles prepararam para vocês. Te amo, pai, Dia dos Pais. Você é muito especial para nós. Obrigado por jogar comigo. Feliz do Dia dos Pais, papai. Te amo. Beijo. Te amo, papai. Papai, eu te amo desde a mãe assim. Pai, tudo bem? Eu te amo muito e muito obrigada por tudo que você já fez por mim e me perdoe por todas as minhas falhas como filha, viu? Eu agradeço a Deus por ter me dado essa família incrível e um pai incrível também. Beijo, feliz Dia dos Pais! Oi, pai! Hoje eu quero te desejar um ótimo dia, porque hoje é o seu dia. Porque sempre quando a gente... quando você sai, você sempre, depois quando você volta, você... pergunta se a gente tá bem, o que a gente tá fazendo. Você sempre é bom pra vista pra gente. Quando a gente vai no shopping, você sempre dá um jeito de comprar alguma coisa pra gente. Pra você ver a gente feliz. Pai, eu te amo, porque sempre quando você vai fazer alguma coisa, você sempre lembra da gente. Quando você chega, você sempre pergunta como está tudo bem. Quando você sempre se machuca, você sempre dá um beijinho no local da ferida. E nós paramos de chorar por causa do seu beijo. Nós te amamos, pai. Feliz Dia dos Pais. Estamos aqui para agradecer o dia dos pais, porque a gente ama muito, gosta muito de você. A gente sempre vai querer o melhor de você. Você é um pai muito carinhoso, muito protetor. A gente te ama, pai. Você é um ótimo pai. Você dá muito carinho pra gente e nos ajuda nas nossas dificuldades.
e que o Senhor continue sendo. E que você continue nos ajudando para frente e continue nos amando. Te amo, Pai! Oi, Pai, tudo bem? Espero que sim. Eu agradeço você por cada coisa que você fez por mim. Por ter me ensinado, por ter jogado jogo de dança comigo. Até dançou balé. Então eu te agradeço por tudo que você já fez por mim. Eu quero que Jesus te proteja e te abençoe. Feliz Dia dos Pais. Será que existe um jeito de escrever a palavra pai em uma só? Eu não consigo. Meu é amoroso, amigo, sincero. Eu tenho uma coisa muito importante para te falar. Eu te amo, papai. Oi, papai, tudo bem? Hoje eu sou a Nenê Chaya. Não, Dia dos Pais. Isso, meu amor. O que você fala pro papai? Eu te amo. Tchau, beijo. Tanto pra me falar, mas com palavras não sei dizer como é grande meu amor. Feliz Dia dos Pais, pai. Eu te amo muito. Feliz Dia dos Pais. Feliz Dia dos Pais. Nós te amamos muito. Eu te amo. Eu te amo. Deus te abençoe. Deus te abençoe. Tchau. Tchau. Pai, obrigado por tudo que você me ensinou. Obrigado por ter cuidado de mim. Obrigado pelas pescarias que você me levou. Obrigado por tudo. Feliz Dia dos Pais. Te amo. Feliz Dia dos Pais para o meu pai e todos os pais. Parabéns, pai, pelo Dia dos Pais e pelo seu aniversário. Nós te amamos. Oi, pai. Tudo bem? Espero que sim. Tô passando aqui pra gravar um vídeo porque eu amo muito você. Eu gosto quando você é engraçado, brincalhão e amoroso. Gosto também quando você me dá um abraço bem apertado. Te amo, pai. Feliz Dia dos Pais. Amamos. Feliz Dia dos Pais. Parabéns, papai. Te amamos. Feliz Dia dos Pais. Tchau, pai. Tchau, Lino. Tchau. Pai, eu te amo eternamente. Sempre te amei e sempre amarei. Que Deus te abençoe. Feliz Dia dos Pais. Oi, papai. Eu e a Sofia amamos você. Aí a gente queria te desejar um feliz Dia dos Pais. Feliz Dia dos Pais. Manda beijo pra eles. Sofia. Pega a mãozinha, meu. Isso é assim. Difícil não se emocionar, né, meus irmãos? Os filhos são presente do Senhor. Papai, feliz Dia dos Pais, que Deus continue te abençoando, que você continue se espelhando no nosso Pai de eterno amor. Meus irmãos, Deus abençoe vocês, uma ótima semana na graça do nosso Pai. Deus os abençoe. Vamos aos avisos da semana. Oportunidade para generosidade. Nosso desafio para os meses de junho, julho e agosto é socorrer a Igreja Moçambicana levando ofertas para amparar as famílias dos pastores, missionários e igrejas. Ore e entenda de Deus qual a sua parte neste projeto. As ofertas devem ser enviadas para a conta da igreja. E não se esqueça de informar o Bruno ou Orlando para que sejam destinadas corretamente. Dizimar e ofertar é um privilégio dado aos cristãos como consequência de um relacionamento harmonioso com Deus. Se você entende isso, pode entregar seus dízimos e ofertas através de depósito ou transferência bancária, diretamente na conta da igreja, que aparece aqui embaixo na tela.
Não se esqueça de enviar o comprovante para o Orlando ou para o Bruno, ok? Todos os nossos encontros têm acontecido virtualmente e as informações mais detalhadas são passadas nos grupos da igreja. Se você não está nos grupos e deseja participar, entre em contato conosco através das nossas redes sociais ou pelo WhatsApp 11-3964-8224. Esses foram os avisos da semana. Deus os abençoe.